Você continua ouvindo Jornal da Bahia no ar. Entrevistas, comentários, notícias. A informação em tempo real. Jornal da Bahia no ar. Apresentação nesta hora, Zé Eduardo. José Eduardo. Ah, eu quero abrir essa sexta-feira, porque é sexta-feira e a gente tem que abrir com o Hino do Bonfim para proteger nós baianos. Confesso a você que me assusta já essa onda de Covid. Confesso a você que não é hora de aglomerar. Atenção, setores da vigilância de saúde do Estado e da Prefeitura. Esse é o momento que a gente tem que ficar esperto, atento, para que a gente possa brincar o carnaval. Não é o momento de aglomerar. Não é o momento de trazer para uma praça pública 30, 25 mil pessoas, tá? Portanto, eu estou esperando a posição da Secretaria de Saúde, do Estado e do município. A Covid existe, a Covid está vindo, inclusive empresas privadas conhecidas estão colocando os seus funcionários em período de testes de Covid. Portanto, não brinque, não vacile, não é hora de fazer carnaval, não é hora de fazer nada para aglomerar nesta cidade. A hora é de esperar a Covid passar, ter a paciência, se vacinar para o carnaval acontecer. Portanto, prefeito Bruno Reis, governador Rui Costa, governador eleito Jerônimo, vice-governador Geraldo Júnior, secretário de saúde do estado, secretário de saúde do município. Atenção, vocês autoridades, não é hora de se colocar trio na rua para aglomerar coisíssima alguma. Por isso, esta é a posição nossa aqui. Segura agora, porque o carnaval é em março. Eu volto já, porque tem Hino do Bonfim para nos proteger. Que a gente deve precipitar as coisas. Existe sim, e não é bom brincar com isso. É bom termos cuidado, porque o que a gente está vendo aí, por exemplo, esse evento que está para acontecer, mas não tem a licença ainda, em locais para o Farol da Barra na próxima quarta-feira, ainda está sem licença e com fé em Deus. Vai ficar sem licença, né? Vai ficar sem licença. Então, o que a gente está vendo aí é o absurdo dos absurdos que pode acontecer. Por enquanto, essa festa aí para o dia 16, hoje ela está suspensa, tá? Hoje ela está suspensa, completamente suspensa. Agora, o que a gente tem que fazer é mostrar que esse momento é um momento de total cautela. Porque, quero ter o carnaval. Quer ter o carnaval? Então, amigão, se você quer ter o carnaval, você vai entender que, para agora, vai segurar tudo. Muito me estranha aqui o banner do governo do estado nesta festa, tá? A próxima quarta-feira, que não vai ter, porque, inclusive, a licença não existe, não, nenhuma foi apresentada, e a gente vai esperar até uma posição de Luciano da SEDU. Vamos à entrevista? Vamos lá. Quem é Luciana Freire?
Especial. Ah, vamos lá. Vai conversar com a gente, tá no ponto. Metrópole Entrevista. Vereador Henrique Carvalhal, muito bom dia, bom dia, bom dia. Vem aí carnaval, você que lutou para ter o carnaval, qual a sua expectativa? Como é que está a Câmara Municipal, a sua análise das eleições aí, vereador? Bom dia. Bom dia, meu querido Zé Eduardo. Antes de entrar na resposta à sua pergunta, eu queria lhe parabenizar, né? Porque você está dando uma oportunidade para que a gente aproveite essa questão que você levanta aí deste evento inoportuno, acerca da necessidade da cidade pensar a construção de uma curadoria, né, em relação com o governo do estado, a prefeitura, porque a Barra e toda a cidade não pode ser refém de eventos que apareçam exclusivamente para beneficiar alguns que querem se projetar nacionalmente com as nossas belezas, tanto do ponto de vista arquitetônico como do ponto de vista ambiental, em detrimento do interesse da grande coletividade. Então, eu estava ali ouvindo, né, como sempre, e você, mais uma vez, de forma muito firme, vem denunciando que este evento está sendo divulgado, não possui nenhum tipo de alvará, seja da Prefeitura de Salvador, seja do Governo do Estado da Bahia, seja dos órgãos federais que dialogam, porque, na verdade, a Prefeitura emite o alvará de funcionamento, mas ela precisa ouvir os órgãos que estão relacionados com cada uma dessas atividades, né? Por exemplo, a Polícia Militar. Não tem como você ter um evento de uma envergadura da presença de Ivete Sangalo se a Polícia Militar não garantir a segurança de todo mundo que está lá, né? Tem que ter a presença dos órgãos que vão fiscalizar as questões ambientais, né? Você sabe que ali você está no entorno da Barra, que tem essa relevância ambiental, o nosso litoral, já inclusive áreas de preservação garantidas ali. Você tem problemas relacionados ao trânsito da cidade, que é preciso saber que você não impacta apenas a Barra, né? Você vai impactar a cidade como um todo. Você tem um TAC, inclusive, assinado pela Prefeitura, Ministério Público, que estabelece uma quantidade de eventos que pode ocorrer ali, exatamente por conta do nosso patrimônio histórico, que se vê ameaçado, né, com a força sonora que esses eventos podem ocorrer ali, bem como você tem uma situação dos moradores e de todo um comércio que está no entorno que é afetado quando eventos como esse ocorrem, né? Então, aqui para nós, eu não sei nem quem é Tiago Aquino, né? Mas me causa estranheza você ter um artista desse que tenta utilizar esse espaço para se projetar, trazendo um conjunto de transtornos para a cidade, e a cidade não ganha absolutamente nada com isso, né? Então, eu queria lhe parabenizar por você, com a sua lucidez, com o seu jornalismo sério, estar exatamente levantando essa questão, alertando essa questão, e eu, como vereador, já estou tomando as providências necessárias para que a prefeitura não cometa o erro de permitir que um evento desse traga mais transtorno para a cidade. E tomei conhecimento também que o comando da Polícia Militar, grande comandante, nosso amigo Coutinho, mal está sabendo de um evento que pode reunir 30 mil pessoas no Farol da Barra. E outro detalhe importante, Carvalhal, você que lutou tanto pelo carnaval, a hora agora é de ter calma, porque existe aí uma subvariante. Queria que você falasse sobre isso. Logo ali na Barra, uma concentração. E sem controle algum, né? E sem licença. Não. Primeiro que esse evento não pode acontecer de forma alguma. Como eu já lhe pontuei, é preciso respeitar um TAC que foi acionado pelo poder público, buscando exatamente unir todos os órgãos que estão vinculados a esse tipo de atividade, para que a Barra não continuasse sofrendo o que vinha sofrendo antigamente, todo um monte de evento ali naquela região, que impacta tanto na defesa do patrimônio histórico quanto nas questões ambientais, assim como eu estava ali pontuando, nas questões de economia. Principalmente, imagine, num dia de semana, né? Num dia útil, ou seja, a cidade não pode abrir mão de um dia útil, principalmente depois de um feriado que vai ser prolongado com esse feriado do dia 15 agora, e aí você ter um cidadão que quer utilizar as nossas belezas naturais, as nossas belezas arquitetônicas, para se projetar para Salvador, usando inclusive artistas aí com a força da grana dos seus produtores, possivelmente, para que ele possa se projetar. Então, tanto que eu tinha dito, eu acho que é importante ter uma curadoria até para tratar isso. Sobre essa questão da Ômicron, a nova variante que você está trazendo, é de extrema importância que a gente tome cuidado, né? Ou seja, nós sabemos o que a ausência do carnaval trouxe de prejuízo para a cidade do Salvador ao longo desses dois últimos anos.
nós criamos toda uma expectativa, porque o carnaval, você sabe, ele vende a cidade o ano todo, assim, não é apenas a venda de hotéis, de restaurantes, né, do sistema de transporte da cidade, que de um modo geral aquece com a presença do carnaval. Durante o ano inteiro, esse estilo de identidade cultural que nós possuímos vende a cidade para o mundo todo. Então, nós temos que tomar um cuidado muito grande para não permitir que essa nova variante, que ainda está sendo estudada, ainda está sendo analisada com a precisão necessária da ciência, sabendo se todas as vacinas que nós já tomamos até aqui serão suficientes para produzir os anticorpos para enfrentar essa nova variante, se será necessária novas vacinas, ou seja, nós não podemos arriscar todo um interesse coletivo em detrimento de um rapaz que está surgindo agora na música e que, com a força de alguns produtores, está tentando se projetar, pondo em risco o interesse econômico da cidade, pondo em risco o interesse cultural da cidade, pondo em risco a nossa identidade cultural e todos os outros elementos que eu já elenquei aqui, que transformam este evento num evento inconveniente, inoportuno e arriscado por conta dessa questão da variante Ômicron, que já coloca está 5 estados em alerta e que, sem dúvida nenhuma, o governador Rui Costa, através da Secretaria de Saúde, já está tomando providências necessárias para blindar sanitariamente nosso estado, mas nós precisamos, né, da compreensão de todos os órgãos, de todas as autoridades que precisam ter a responsabilidade nesse momento de não permitir, de forma alguma, que a gente corra riscos, né? Ou seja, risco nenhum, esse é um momento de união de todos para que a gente possa fazer um carnaval bacana, para que a gente possa fazer um carnaval que não só traga alegria momentânea, mas que ela possa trazer a geração de emprego, de renda, que essa renda possa ser distribuída pela nossa população. Você, como um vereador atuante, guerreiro que é, que não é à toa que já está aí há muito tempo na Câmara Municipal de Salvador. Como vereador na Câmara Municipal de Salvador, o que é que você deve fazer para que esse evento, num momento inoportuno, como você bem disse, trata de um evento oportunista, né? Porque é um cidadão assim que bota um trio elétrico para 40 mil pessoas. O comando da Polícia Militar diz que não está sabendo de nada, que não deu a licença, que não sabe do que vai acontecer. Olha, colocando em risco as pessoas. Como vereador, o que é que você pode fazer? Não é só a polícia não, viu, meu amigo Zé Eduardo? Você precisa, por exemplo, corpo de bombeiro, né? Quando você faz um evento dessa envergadura, o corpo de bombeiros precisa ser acionado para que ele possa, inclusive, responder sobre a segurança do evento. Ou seja, se tiver um incêndio num trio elétrico desse, como é que você consegue escoar aquela multidão que está ali? Então, tudo isso passa por um acúmulo, né? Quando você vai fazer um evento de grande tamanho, você precisa ter a responsabilidade do tamanho do evento que você está realizando, né? Então, a polícia não está informada, nós já procuramos saber também. O corpo de bombeiros não está acionado, inclusive porque quando você faz, tem que pagar um imposto, chama FUNRESPOL, que você paga exatamente para que a polícia militar, depois de levantar os custos operacionais que ela tiver, porque esse não é um evento público, nem de interesse público. Esse seria, se fosse ocorrer, um evento de interesse privado. Então, a polícia militar precisa... Porque eu, como cidadão, como vereador, não posso tolerar que recursos públicos sejam investidos para projetar um artista que não tem, inclusive, nada a ver com a identidade cultural do povo da Bahia, do povo de Salvador, que não vende a cidade de Salvador, que não vende o estado da Bahia para ninguém. Então não faz sentido a polícia gastar uma grana para botar a segurança para projetar esse cidadão. Então, como vereador, já estou acionando os órgãos públicos necessários para primeiro saber vai funcionar como, vai ter evento como, se não tem autorização de órgão nenhum. E exatamente ao contrário, nós precisamos garantir que o poder público impeça que esse evento irresponsável e inoportuno possa acontecer. Tá bom, vereador Carvalhal, eu acabo de tomar conhecimento que o comandante do Corpo de Bombeiro não tem conhecimento algum desse evento. Portanto, não tem licença também. É uma coisa a Deus dará. Algum padrinho dele aí, que cabe a Vossa Excelência. Não, observe, se ocorrer, a autoridade que liberar vai responder por improbidade administrativa. É bom que fique claro. Se tem algum padrinho aí que liga lá na hora, manda solta um alvará, sem autorização da Polícia Militar, sem autorização do Corpo de Bombeiros,
Eu estou garantindo a você que esta autoridade será chamada na Câmara Municipal do Suador e terá que responder pela improbidade administrativa que irá causar. Como eu lhe disse, você tem um TAC assinado com o Ministério Público e a Prefeitura de Salvador, onde você regulamenta isso. Ali não é um espaço ao Deus dará. Ali é um espaço importante para a cidade do Salvador, onde você tem pessoas e famílias que ali residem, onde você tem atividades comerciais que estão ali vinculadas, onde você, ao realizar um evento naquela localidade, afeta todo o entorno de uma região que traz importância para as atividades econômicas da cidade, que se paralisam quando esses eventos ocorrem ali. Então, ou seja, a irresponsabilidade não será tolerada por nós. Isso eu quero que fique bem claro. Na condição de vereador, eu falo, e presidente da Comissão do Carnaval, nós temos uma... Você sabe a luta que a gente tem para fazer com que o Carnaval tenha o reconhecimento da sua importância para a nossa atividade econômica no ano inteiro. Mas nós não iremos tolerar que ninguém põe em risco isso. Ninguém vai pôr em risco, seja através das questões ambientais, das questões de defesa do patrimônio histórico, do transporte, da segurança e mais ainda da questão sanitária, que nós estamos agora, mais uma vez, enfrentando uma nova variante e precisamos ter a cautela para que isso não nos leve de novo a ter paralisações das nossas atividades. Então, eu queria lhe confessar aqui que eu não estava sabendo, quando eu vi a sua declaração ontem, eu já corri atrás para exatamente, né, impedir que uma atividade como essa possa trazer transtornos à cidade de Salvador. Pois é, muito obrigado ao vereador Carvalhal. A gente não quer acreditar que esse tipo de evento tem um padrinho político na prefeitura. Aí cabe... Rapaz, eu não duvido de nada, viu, Zé? Eu não duvido de nada, até porque você sabe, tem gente lá por detrás que influencia aqui, que influencia acolá, tem gente que gosta de dançar, não se reprima, e aí esse pessoal muitas vezes podem estar tentando não se reprimir, fazer aquelas músicas só de alegria, e os minutos, na realidade, podem estar pondo em risco a nossa construção econômica, social, política e administrativa da cidade. Um abraço, vereador Henrique Carvalhal, como sempre atuante. Um abraço, muito obrigado, aí. E parabéns, viu, meu querido Eduardo, parabéns pela sua defesa dos interesses do povo dessa cidade. Valeu, tá aí o vereador Carvalhal, atuante como sempre, na luta pela defesa da nossa cidade. Eu vou com a Luciana Freire aqui, porque ela vai dar um giro no trânsito, no tempo. Fica à vontade, Lu. Pronto, olá pessoal, bom dia a todos os nossos ouvintes, também a galera que está acompanhando a gente no YouTube. Pois bem, vamos saber de trânsito primeiro. Neste momento aqui em Salvador, nós temos intensidade na Avenida General San Martín, no sentido subúrbio, desde o trecho do Largo do Retiro até a entrada da Rua Candinho Fernandes. A Avenida Paralela é mais complicada neste momento, sentido centro, entre a Luiz Eduardo indo até a passarela do Shopping Salvador. A ACM também, ou seja, as principais vias aí estão bem movimentadas neste momento, a ACM principalmente no sentido centro, Avenida Afrânio Peixoto no sentido comércio, entre a Rua das Padrinhas ali perto do Bom Preço até a entrada da Rua Ana Piedade, e General San Martín no sentido ali próximo ao final do viaduto dos motoristas, é um ponto que está com muita retenção segundo a Transalvador, mas ainda segundo o órgão, o ponto mais complicado mesmo no momento é a Avenida Paralela. Esse é o nosso giro no trânsito. Você quer informações do tempo? Previsão do tempo? Mamaneca, grande empresário, meu amigo, tá ouvindo o programa, tá pedindo informação do tempo. Tá. A gente já deu, não, né? Não. Ah, então... Pois sim, agora, hoje em Salvador, dia 11 de novembro, a temperatura, a máxima é de 29 graus Celsius, a mínima é de 24. Essas são informações do clima-tempo. Baixa previsão de chuva. Teremos esse sol também amanhã aqui na capital baiana, apesar de que a temperatura também não sobe muito não, viu? A máxima é de 29 graus Celsius, então estamos tendo esse momento com um pouco de umidade pela cidade, isso fica com as nuvens mais carregadas, mas a previsão não é de chuva, só nuvens e sol. A máxima 29 também no domingo, isso também para a galera se preparar, pessoal que vai fazer Enem, fiquem ligados aí na prova e na previsão também, é importante, porque às vezes quando chove fica complicado, mas não tem essa previsão de chuva, só umas pancadas. Olha, na volta a doutora Glícia Abreu. Que já tá no ponto. Volto já. Cidade,
FIFA Qatar 2022, o maior evento do mundo. Presença confirmada da equipe de maior cobertura internacional da Bahia. Boletins, flashes ao vivo, entrevistas e curiosidades. Você lado a lado com a Seleção Canarinho. Brasil! A rádio dos grandes eventos com dois profissionais direto do Catar. Edson Marinho Júnior. Copa do Mundo é na Metrópole. É Copa no Rádio, é Rádio na Copa Metrópole. Eu sou. Estão abertas as inscrições para o vestibular 2023 da UNEB. Garanta sua participação até o dia 30 de novembro. São mais de 5 mil vagas para graduações presenciais e à distância. Concursos na capital e no interior da Bahia. Inscreva-se até o dia 30 de novembro, somente pelo site vestibular.uneb.br. Vestibular UNEB 2023. Escolha ir mais longe. Semana do Onix Nova Retirauto, o queridinho do Brasil com ofertas imperdíveis. Onix Plus Premier 22/23 com 50% de entrada e taxa de 0,99% em 36 vezes. O bônus de R$3.000 no seu usado. Imperdível. Nova Retirauto, aqui é mais negócio. Avenida Heitor Dias 98, Via Expressa, 3082-9999. Consulte condições, faça revisão regularmente. Vem cá, mãe. Você tá sabendo que chegou a primeira linha do BRT, né? Pois saiba, a operação assistida liga a rodoviária até o Itaigara todos os dias. Depois vão vir para mais de 10 linhas que vão circular por toda a cidade. E oi, além de rapidinho, vapt-vupt, o BRT é pontual, craque na acessibilidade. E ainda tem o BRT elétrico, viu? Zero pollution. E o BRT é como? Bom, rápido e todo nosso. Prefeitura de Salvador. Vamos ver como tá sua visão. Consegue ler lá? Sim, super bem, doutor. Então, fala pra mim. Fácil. Óticas A Fábrica. Perfeito. Pra enxergar bem, faça seus óculos com a gente. Armações das melhores marcas. Laboratório digital e as exclusivas lentes Ultralux. Produzidas com tecnologia digital, garantem mais campo de visão, conforto e maior nitidez. Tem a fábrica em Lauro de Freitas, nos melhores shoppings de Salvador e na Paulo VI Pituba, com estacionamento e segurança. Apareça. Óticas A Fábrica. Tecnologia para os seus olhos. O Instituto de Cegos da Bahia vai ampliar a sua sede e precisa da sua doação. Novas salas de psicologia, terapia ocupacional, novas salas de aula, um novo centro médico oftalmológico e muito mais. Tudo para oferecer mais atendimentos e qualidade de vida para quem mais precisa. Doe agora ou adote um espaço. Acesse institutodecegosdabahia.org.br/doeagora ou ligue 71-3016-8100. Vem cá, mãe. Você tá sabendo que chegou a primeira linha do BRT, né? Pois saiba, a operação assistida liga a rodoviária até o Itaigara todos os dias. Depois vão vir para mais de 10 linhas que vão circular por toda a cidade. E oi, além de rapidinho, vapt-vupt, o BRT é pontual, craque na acessibilidade. E ainda tem o BRT elétrico, viu? Zero pollution. E o BRT é como? Bom, rápido e todo nosso. Prefeitura de Salvador. Você foi convocado para concorrer a uma das 300 bolsas de até 100% em diversos cursos, exceto medicina. Consulte regulamento no site, através do vestibular Super Bolsa UniFTC, dia 27 de novembro. Faça parte da UniFTC e estude em uma rede de ensino com cursos bem avaliados no MEC e uma estrutura que promove práticas interprofissionais que te conectam com o mercado. Não perca essa oportunidade. Inscreva-se já. vestibular.uniftc.edu.br. A Unipar, líder na produção de cloro e soda e uma das maiores produtoras de PVC na América do Sul, investe em projetos que promovem um desenvolvimento humano e realiza diversas ações sociais, como a doação de cestas básicas para as vítimas das enchentes aqui na Bahia, no início deste ano.
A empresa também reformou uma creche que atende 205 crianças no distrito de Caldas do Jorro, na região de Tucano, onde está construindo um parque eólico para autoprodução de energia limpa. Atualmente, a Unipá investiu 11 milhões de reais em projetos voltados para arte e cultura, esporte e educação, que deverão impactar cerca de 850 mil pessoas por todo o país entre 2022 e 2023. Compromisso, responsabilidade e sustentabilidade. Unipá faz a química acontecer. João, tô precisando de uma empresa para negociar a dívida do meu financiamento do carro. Minhas parcelas já estão até atrasadas. Tiago, eu também estava com dificuldade de pagar o financiamento do carro. E depois de fazer as contas, vi que estava pagando era 2. Mas me indicaram a Parcela Amiga. Aí foi só alegria. Passa o contato deles aí. Acesse o site deles, parcelaamiga.com.br. Eles negociaram minha dívida e o valor da parcela caiu pela metade. E meu carro foi quitado bem antes do tempo. Rapaz, vou acessar agora. parcelaamiga.com.br. Estudar no Portinari é ter um mundo de possibilidades. Aqui, o acolhimento produz resultados desde cedo. A aprendizagem vai da sala de aula para a prática, comemorando cada conquista. Afinal, você pode desenvolver suas habilidades também participando de Olimpíadas de Conhecimento. Dia após dia, construímos um mundo mais humano, onde valorizamos as diferenças e escolhas dos nossos alunos. Isso nos faz ser Portinari, um lugar de gente feliz. Agende sua visita, 71-2103-6464. Se você já se sentiu perdido na hora de escrever alguma coisa, seu livro, seu blog, aquele texto para sua rede social, e ficou achando que o problema é você que não sabe escrever, me dê uma chance e a gente vai revolucionar a forma como você escreve. Não te falta talento, dom, tempo, esqueça. O problema está na forma como você vem fazendo isso. Eu sou Nardelli Gomes e eu tenho um método testado e aprovado para a gente reorganizar sua escrita e começar a fazer do jeito certo. Acesse nardelligomes.com.br e vamos fazer isso juntos. Jornal da Bahia no ar. Apresentação, Zé Eduardo. Vamos direto para a entrevista. Metrópole Entrevista. Pois é, doutora Glice, que prazer. A doutora Glice aqui, coloproctologista. Botei o óculos porque esse óculos tem grau. E aí eu boto para ver a doutora Glice melhor. Ela é coloproctologista. Doutora Glice, eu estou vendo aqui que a senhora escreveu sobre hemorroida. Existe um tabu grande sobre hemorroida, mas depois eu vou para o tema principal. Queria que a senhora falasse sobre hemorroida, como vem os sintomas e aquele tratamento de 1950, 60, que era um pânico a pessoa ter hemorroida. Me fale sobre hemorroida. Bom dia. Bom dia, Zé. Bom dia, ouvintes da Metrópole. Um prazer estar novamente aqui com vocês. Bem, hemorroida, na verdade, todo mundo tem, porque são vasos, é um coxim que nós temos, como se fossem umas almofadas dentro do canal anal, e essas almofadas, elas são importantes porque elas ajudam na continência fecal, quer dizer, elas ajudam a gente não perder as fezes, ajuda a vedar o ânus. E quando esses coxins, eles saem da posição, aí eles ficam mais gordinhos, mais rígidos, aí começa a dar os sintomas, e o principal sintoma de hemorroida é o sangramento. Apesar de muita gente se queixar de dor, de coceira na região. E os pacientes que apresentam muitos sintomas de hemorroida, de coceira, de sangramento, precisa fazer o tratamento. Mas assim, não é todos os pacientes que têm hemorroida que precisa fazer cirurgia. Na maioria dos casos, a gente consegue melhorar com dieta, evitar o uso do papel higiênico. E isso vai depender também do grau. Então, aquela hemorroida grande que fica sempre do lado de fora, aí sim vai precisar dessa cirurgia que, apesar de ser temida, é uma cirurgia que trata, que cuida do puro paciente. E atualmente a gente tem muitas medicações, pomadas que a gente pode melhorar o pós-operatório. Realmente é um tratamento, um pós-operatório que pode ser sofrido, mas o sofrimento é rápido. E eu acho que o benefício daquela pessoa que tem aquele vaso saindo, sangrando, é muito bom. E eu te pergunto,
Vou para uma pergunta assim. Papel higiênico, já tinham? Senhora, como coloproctologista médica, doutora Glícia, o que é que a senhora indica? Papel higiênico, falam coisas assim absurdas em relação ao papel higiênico, né? Na hora de você fazer a asepsia. Eu queria que a senhora falasse sobre isso. O papel higiênico, nós sempre evitamos utilizar, porque ele age como se fosse uma lixa. E aí pode traumatizar. Então, se você tem algum vasinho, como essa hemorroida que está saindo, se você usa papel higiênico, você termina por ferir o ânus, irritar o ânus e ter sangramento, sintomas de coceira. Então, o ideal é que use água. Não precisa ser água, sabão ou lencinhos umedecidos, que também, geralmente, esses lencinhos umedecidos, ele tem produtos químicos que podem irritar a região anal. Então, uma coisa muito simples é lavar com água. Eu sempre oriento enxugar com a toalha, pega uma toalha e deixa só para enxugar o bumbum, a região do ânus, e troca uma vez por semana, mas a gente sempre orienta utilizar água, evitar sempre o papel higiênico. Ok, vamos para o tema principal. Vamos lá, Luciana Freire. Você tem uma pergunta? Pode ficar à vontade. Sim. Uma outra pergunta. Eu sei que existem diferentes causas para as hemorroidas e que gravidez é uma delas, mas eu queria entender o porquê. A hemorroida, na verdade, o desenvolvimento dela é multifatorial. Então, pode ser uma peristalha, a prisão de ventre e a gravidez. Por que a gravidez? Porque o peso da criança, ele vai dificultar o retorno venoso naquela região. Quer dizer, o retorno do sangue, né? O sangue é bombeado pelo coração e ele retorna novamente para ser novamente oxigenado, né? No pulmão. Então, à medida que a gente vai aumentando o útero durante a gestação, a gente vai pressionando aquela região e vai dificultando o retorno venoso. É por isso que não é infrequente mulheres grávidas apresentarem esses vasos na borda anal túrgidos, né? Inchados, dolorosos, por conta principalmente dessa compressão. E é uma coisa que vai e volta depois de ter o filho? Sim, olha, quando a mulher está grávida e que vem para o consultório se queixando de hemorroida, a gente vê que aqueles vasos túrgidos estão ali, a gente faz o tratamento clínico e a gente fala, vamos esperar você parir para ver se essa descida da hemorroida vai continuar ou você não vai ter mais nenhum sintoma. Então, a gente não faz nada, né? Assim, faz a orientação de limpeza com água, melhorar o aporte de fibra e de água, né? De ingestão de água para as pessoas defecarem macio e não ter problema de traumatismo no local, mas não necessariamente vai precisar fazer qualquer tratamento após. É importante que depois de que parir, faça uma avaliação médica para ver como é que está e se tem sintomas que indiquem algum tratamento. Uhum. Entendi, doutora, obrigada. Mas ainda falando de gravidez e agora prisão de ventre, existe esse dado estimado que as mulheres grávidas, cerca de 40% sofrem de constipação, que é prisão de ventre. Esse aí é um novo dado. Por que isso acontece? A prisão de ventre, é só explicar um pouquinho sobre prisão de ventre, que é aquela dificuldade que a gente tem para eliminar as fezes. E a prisão de ventre, pelos médicos, não é só pela diminuição da frequência em defecar, mas a pessoa pode estar defecando todos os dias, ou então de 12 em 2 dias, e faz muita força para defecar, tem uma sensação de evacuação incompleta, ou tem aquelas fezes de bolinha, está defecando todos os dias, mas faz muito esforço com aquelas fezes de bolinha, isso aí é prisão de ventre. Então, não é só porque você não defeca, não é só a frequência que vai dizer se você tem prisão de ventre ou não. E por que que a gravidez tem prisão de ventre? A mulher grávida tem prisão de ventre? Existem vários fatores que contribuem para isso. Um fator é a própria, à medida que a mulher vai aumentando, né, a barriga vai aumentando, o que é que acontece? Existe pode haver uma compressão, né, pelo útero, do reto, e dificultar essa saída das fezes, pode ter uma incoordenação dessa musculatura do assoalho pélvico, devido também ao aumento do tamanho do útero. Outra coisa muito importante são os hormônios que mantêm a gravidez. A progesterona, ela está relacionada com a diminuição dos movimentos do intestino. Também existem medicações. A mulher grávida, ela precisa realmente usar suplementos, um suplemento de ferro. E o ferro, ele é muito importante porque faz com que haja um bom desenvolvimento do feto. Mas o ferro em excesso pode causar a prisão de ventre.
Então, assim, não é que a mulher deve evitar o uso, não é? Ela precisa usar para que o feto, para a criança, seja bem formada na barriga, mas ter medidas para que não piore essa prisão de ventre. Outra coisa é que a mulher grávida, ela tem muita náusea, né? Alteração da vontade de comer, né? Às vezes fica enjoada, e isso aí diminui o aporte de fibra, diminui a ingestão de água, e aí facilita que essas mulheres elas tenham prisão de ventre. Queria que... Estou conversando com a doutora Glícia Abreu, médica coloproctologista, conversando com a gente, batendo um papo aqui. Agora, doutora, é mito ou verdade que a prisão de ventre tem a ver com infecção urinária? Oh, sim, não é mito, não. É verdade, sim. A constipação, ela vem associada, principalmente em crianças, a gente observa isso, em mulheres também, porque existe uma conexão entre o intestino e as vias urinárias, a bexiga. Porque na formação da gente, quando a gente está na barriga, a gente está formando, eles compartilham a mesma inervação. Então, qualquer coisa que dificulte, que haja sobre o reto, pode influenciar e desenvolver quase infecção urinária. Porque é como se a prisão de ventre agisse sobre o bom funcionamento da bexiga. E aí a pessoa começa a ter uma bexiga que fica mais estressada, ou então uma dificuldade do esvaziamento da urina, e isso contribui para a infecção urinária. Então, sim, a constipação ela vem, sim, associada à incontinência, à infecção urinária. E precisa ser tratada para evitar que as pessoas desenvolvam esses sintomas. Agora, doutora Glícia Abreu, queria que a senhora falasse do mal que a cerveja faz no intestino do ser humano. Porque eu estava lendo aqui o seu Instagram e a senhora estava falando sobre esse assunto. Por favor. Na verdade, assim, a cerveja, se você tem um trabalho mostrando que a cerveja, ela não faz mal ao intestino. A cerveja, ela tem dentro dela substâncias que é como se melhorasse a flora, os micro-organismos que tem dentro do intestino. Né? Então, não é que eu estou liberando a cerveja, porque isso, na verdade, foi observado em cervejas com álcool e sem álcool. Então, não é o álcool que vai causar uma melhora nessa, que a gente chama, microbiota, essa população microbiana. É porque existe substâncias dentro da cerveja que favorecem a proliferação de micro-organismos bons. Foi isso observado nesse trabalho. E aí tem muita gente que ficou dizendo, ah, então estou liberada a cerveja? Não, não é que esteja liberada. A cerveja sem álcool, né, ela melhora, ela pode melhorar essa população microbiana. Então, o que acontece é que às vezes a pessoa vai se sentir liberada, não, vou beber bastante cerveja porque meu intestino vai melhorar. Não, o álcool, ele é ruim, principalmente para o fígado. Esses são trabalhos que mostram que assim, pode favorecer, mas a gente tem que ver também o outro lado, né? Então o álcool, a gente realmente condena o abuso do álcool devido a outros problemas, né, que podem causar no nosso organismo. Queria que a senhora falasse sobre constipação e a dificuldade quando o ser humano faz muita força para defecar, aquela força, ele faz aquela força enorme. E é prejudicial, não é? Por favor. É uma coisa que é muito frequente na nossa comunidade, até por conta da alimentação, que a gente tem uma alimentação muito comum, alimentos ultraprocessados, com baixa fibra. Então, é muito frequente a prisão de ventre, que a gente chama de constipação. E essa constipação, ela tem efeito na mulher, por exemplo, de tanto fazer força para defecar. Não é infrequente eu receber mulheres mais velhas referindo que está com incontinência, quer dizer, perda de fezes sem sentir. Isso, ela fala, doutora, mas eu passei a minha vida inteira tendo prisão de ventre e agora eu estou solta. Isso porque de tanto fazer força para defecar, a musculatura que sustenta ali aquela parte baixa da gente, ela cedeu, ela ficou mais flácida devido a essa força. Além do que é importante também falar que a gente vê muita associação entre prisão de ventre e sintomas emocionais e comportamentais. Tem um trabalho que nós publicamos na Escola Baiana de Medicina, no CEDIME, que é um centro que a gente atende crianças e adolescentes com problemas urinários e com constipação. Nós observamos que esses adolescentes e crianças tinham mais problemas emocionais e comportamentais.
Porque a própria prisão de ventre vem associada ao esforço, vem associada à dor, ao desconforto. Quem não diz que quando está com prisão de ventre fica enfesado, né? A gente sempre fala isso, mas realmente é uma coisa que é constatada através até mesmo de estudos científicos. Uhum. Eu fiquei curiosa, só rapidinho, para completar essa ideia de constipação nas grávidas, qual seria o melhor tratamento, já que as mulheres grávidas têm várias restrições de medicamentos e tal? Mulher grávida, a gente não pode fazer muitos exames, né? Então, a gente não indica nenhum exame, fazer um exame tipo colonoscopia ou então um exame radiológico, porque isso pode prejudicar o bebê. Então, só com medidas simples, bom, aumentar a ingesta de fibras. Então, o que são fibras? Eu sempre falo um importante cereal, então aveia, existe uma fibra chamada psyllium, que é encontrada em casa de produtos naturais, ou então em supermercados. Então, você aumentar aquele aporte de fibra, geralmente eu aconselho uma colher de sopa rasa de 12 em 12 horas, aveia, cevada, frutas cítricas, comer frutas com bagaço, então a laranja com bagaço, abacaxi, o bagaço, uva com a casca, isso bem lavado, né? Aumentar o aporte de água, então a gente deve beber cerca de 8 copos de líquido por dia. Fazer atividade física, então a mulher grávida é um fator também para a prisão de ventre e o sedentarismo, então você melhorar isso, então na maioria das vezes com essa medida, com essas medidas a gente consegue melhorar a prisão de ventre, mas existem situações que não, que elas fazem tudo isso e continuam com prisão de ventre, aí a gente tem que introduzir medicações que nós chamamos de laxante. Mas sem ter esses laxantes, eu chamo aqui a atenção, que deve ser feito com orientação médica, porque existem laxantes, o abuso de laxantes pode fazer com que ela tenha diarreia do abdominal e com essa diarreia ela perca, que a gente chama eletrólito, então sódio, potássio, e essa perda de eletrólitos favorece a prisão de ventre. Então, sempre que usar algum laxante, procura um médico, porque toda mulher que está grávida, ela precisa fazer o pré-natal. Então, o próprio médico obstetra vai orientar o laxante mais adequado para ele. Minha querida doutora Glícia Abreu, um prazerzaço, muito obrigado de verdade. Tem algumas perguntas aí para ela, Luciana Freire? José Marcena comentou aqui no YouTube que cerveja sem álcool não tem graça nenhuma, mas aí paciência, né, doutora? Aí, meu amigo, aí é paciência mesmo. Pior é um problema, né? Então, assim, essa parte do filme, a gente tem que ter que o álcool, ele está muito associado a problemas hepáticos, a gente não pode esquecer também que há problemas gástricos, é um fator de risco para lesões malignas, então, o álcool, a gente tem que ter muito cuidado, né, em excesso, assim, tudo em excesso sempre faz mal. Agora tem horário para a gente ir no sanitário sempre, ou é uma coisa aleatória, pontual? Pois é, quando a gente come, a gente desenvolve, quando a gente distende o estômago, quando a comida cai no estômago, existe um reflexo chamado reflexo gastroalcoólico. Então, distende o estômago e aí manda essa distensão, através de vias nervosas, manda uma mensagem lá para o cérebro, para o reto. Esvazia, que vem coisa nova. Então, geralmente, quando a gente come, a gente tem vontade de defecar devido a esse reflexo. Geralmente, esse reflexo ele é mais intenso pela manhã, porque a gente ficou 8 horas em jejum. Então, quando a gente come, há uma distensão abrupta, né, rápida do estômago que estava em jejum durante a noite, que a gente estava dormindo, e aí parece que a gente tem mais força para defecar nesse período da manhã. Quem tem prisão de ventre, a gente sempre fala que tentar fazer um hábito, mesmo que não tenha vontade, após as principais refeições, sentar no vaso sanitário por cerca de 5 minutos para começar a desenvolver a vontade para defecar. E sempre a gente fala comprar um apoio para os pés, porque aquele apoio para os pés facilita o ângulo anorretal, ele abrir durante a defecação e relaxa o assoalho pélvico. Então, pessoas que têm prisão de ventre, crianças, idosos, a criança ela fica com o pé penduradinho quando está no vaso sanitário, porque o vaso sanitário é mais alto, então, espere sempre, coloca um suporte para que eles fiquem como se fosse uma posição de cócoras, que é isso que vai facilitar a defecação também. Então, são medidas simples, água, fibra, uma melhor posição para defecar, obedecer o relógio do intestino, então, comeu, deu vontade de defecar, não prender, vai no banheiro e defeca. Valeu, doutora Glícia, um abração, muito obrigado de verdade, viu? Obrigada, é um prazer sempre estar aqui contribuindo com vocês, para que vale o conhecimento para a gente guardar para a gente, né? Muito rock and roll?
Muita música eletrônica? Não, agora eu tô tranquila, tô quieta. Alguém ficou falando, não foi? Tchau, doutora, um abraço. Tá bom. Ai, minha querida Lara, você, o jornal que tinha aqui era meu. Você pegou pra quê? Qual que objetivo? O objetivo foi ler a matéria. Turismo sob holofotes do Jornal da Metrópole. O que é isso, Diogo? O que é isso? Tem grau, tem grau. Minha nossa senhora. Hoje sextou, ele tá tirando onda. Tem grau, pô. Ah, e cadê o de grau? Esse tem grau. E cadê o só grau? Eu esqueci no carro. Ah, entendi. Se quer que tem o turismo sob... Você acredita que vamos ter um turismo... explosivo ou essa ameaça de Covid não, pode assustar? Não vai. Eu acho que não vai assustar. Você não quer? Eu não quero. Ah, tá, tá. Eu também não quero. Mas, não, mas não teve vai, na não. China? Não, Zé, eu não quero ver. Você vai falar disso? Você não quero já? Saber, não. Faculdades. Não, não, Zé Eduardo. Porra, rei, na boa. Não vamos falar disso. Eu acredito que vai dar tudo certo. Você quer falar de quê? Diga. Você perguntou por que eu peguei o seu jornal. O que é que tem aí? Aqui está falando que o turismo está sob holofotes. Porque a atividade geradora de emprego e renda em todo o estado volta ao destaque após pandemia e descaso governamental. Entendeu? Mas a matéria está meio a vaselina aqui, eu achei. Nem bateu, nem assoprou, entendeu? É, entendi. Mas é isso, vamos pedir a Deus, né? Que a gente vai ter uma reformas, a gente vai ter uma nova gestão. O presidente Lula já falou sobre as relações internacionais que ele vem tendo aí com outros países e que ele vai trabalhar no fomento da atividade do turismo. E a gente espera que o governo estadual dê essa prioridade, né? Afinal, a vocação do nosso estado é essa. Bienal do Livro, sucesso, hein? Fui ontem, amei. Você foi? Fui, é claro. Você conseguiu ver Itamar? Não consegui ver nada, fiquei pirada. Por quê? E vou te falar, porque tava assim, o lugar de Itamar... Você fez alguma crítica no Instagram? Eu não. Eu não critico no Instagram, eu critico... Não, você... alguma coisa tava lotado, não? Foi no Jornal à Tarde, que tava entupido. Não. E não deu pra entrar em algum lugar. Não, tava ótimo. Eu fui 16h. O que eu fiquei muito feliz foi de ver muitas escolas públicas, crianças do ensino das escolas municipais de Salvador, desde bem pequenininhos até adolescentes. Tava repleto de crianças, estudantes lá. E eu soube que a Secretaria de Educação do município deu um cartão, Zé Eduardo, pra toda criança, pra que ela pudesse, como se fosse um dinheirinho, pra ela poder comprar um livro na Bienal. Ah, eu achei essa lá. Quem deu? O Secretaria Municipal de Educação. Pô, que bom, velho. Toda criança, todas as escolas que foram, a criança tinha um cartão que ela podia trocar por livro. Incrível. Incrível a iniciativa. E aí eu vi lá um monte de criança tirando foto do cartão, tirando foto com o livro. Achei muito legal a Bienal. Ontem teve Gregório do Vivier, que eu tentei entrar, não consegui. Depois teve dois escritores famosíssimos, né? Que eu achei o espaço muito pequeno. Teve Ivete Sangalo Itamar, ontem também. Teve Ivete. Conversando sobre educação e filhos e tudo mais. E segue, né? Marim Pietri vai estar no domingo até segunda. Sucesso. Até terça-feira tem Bienal. Uhum. Parabéns. Parabéns à prefeitura. Parabéns, Bruno. É isso aí. Livra, educação na cabeça desses meninos. Educação. É a salvação para o tráfico, para o crime, para a violência, para muitas coisas. Tchau, tchau. Já botou óculos, ó. A Rádio Metrópole apresentou Jornal. Jornal. Jornal da Bahia no ar. Informação em tempo real para todo o estado. Jornal da Bahia no ar. Apresentação. Mário